galera, boa noite, começando mais um vídeo pra vocês. Aqui é Michael Teixeira, de João Malevade. É isso aí, pessoal, tô aqui em Buritizeiro. Vim cá fazer a filmagem pra vocês aí, ó. Disse que ia fazer uma filmagem top pra vocês. Tá vendo aí como é que tá? Galera, bora aí pro vídeo. Vamos deixar a música top aí pra vocês. Tá vendo esse rio maravilhoso aí em Buritizeiro. Tamo junto, valeu. Se inscreva no canal, ativa o sininho, deixa o seu like. Tamo junto. Feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.